Tudo bem? Prazer, meu nome é Daniel Antunes e hoje nós vamos fazer mais um comparativo. E hoje vai ser entre o Samsung Galaxy A14 5G versus o Samsung Galaxy A54 5G. Lembrando que esse vídeo é um vídeo de comparativo técnico, sendo assim ele vai ser um vídeo simples, rápido e direto ao ponto. Eu vou falar a ficha técnica resumidamente de cada um dos celulares. No final do vídeo eu vou falar para você qual celular que é vencedor. E se você tiver interesse em qualquer um desses celulares, aqui na descrição tem links com promoção para você comprar de forma segura e barata. É só você clicar aqui na descrição conferir. E para dar início nesse vídeo, os dados técnicos do Galaxy A14 teve com o sistema operacional Android 13, um processador octa-core 2.4 GHz, um chipset da Samsung Exynos 1330 e vem na versão 4 ou 6 GB de RAM. No Galaxy A54 teve com o sistema operacional Android 13, um processador octa-core 2.4 GHz, um chipset da Samsung Exynos 1380 e vem na versão 6 ou 8 GB de RAM. No Galaxy A14 ele tem uma memória interna de 64 GB ou 128 GB e um expansivo de até 1 TB no cartão de memória. No Galaxy A54, ele tem uma memória interna de 128 GB ou 256 GB, expansivo de até 1 TB no cartão de memória. No Galaxy A14, ele tem um peso de 201 gramas. No Galaxy A54, ele tem um peso de 202 gramas. No Galaxy A14, ele tem uma tela infinita de 6.6 polegadas Full HD+. No Galaxy A54, ele tem uma tela infinita de 6.4 polegadas Full HD+. No Galaxy A14, ele tem uma tela de 90 Hz, uma tela IPS LCD, uma câmera frontal de 13 megapixels. No Galaxy A54, ele tem uma tela de 120 Hz, uma tela Super AMOLED, uma câmera frontal de 32 megapixels. No Galaxy A14, ele não consta proteção de tela. Já no Galaxy A54, tem uma proteção de tela Gorilla Glass 5. No Galaxy A14, ele tem um conjunto de câmera tripla, sendo que a principal é de 50 megapixels, a macro de 2 megapixels e a sensor de profundidade de 2 megapixels. No Galaxy A54, ele tem um conjunto de câmera tripla, sendo que a principal é de 50 megapixels, a grande angular de 12 megapixel e a macro de 5 megapixel. E antes de continuar esse vídeo, não se esqueça, se inscreva no nosso canal, deixe o seu like, coloca no comentário qual o próximo comparativo que você quer. Também deixamos aqui na descrição links para você comprar de forma barata e segura. É só você clicar aqui na descrição e conferir. E se você estiver pesquisando qualquer produto na internet, seja celular ou produto do seu interesse, que você queira a melhor oferta e o melhor desconto, é só você entrar no nosso grupo do WhatsApp. No nosso grupo tem ofertas e promoções todos os dias de diversos produtos. O link do nosso grupo vai estar aqui na descrição, no primeiro comentário fixado, é só você clicar lá e conferir. Para dar continuidade nesse vídeo, no Galaxy A14, ele tem uma bateria de 5.000 mAh e um carregador de 15 watts carga rápida. No Galaxy A54, ele tem uma bateria de 5.000 mAh e um carregador de 25 watts carga rápida. No Galaxy A14, ele tem desbloqueio por reconhecimento facial, sensor de impressão digital na lateral e câmeras com estabilização digital. No Galaxy A54, ele tem desbloqueio por reconhecimento facial, sensor de impressão digital na tela, câmeras com estabilização ótica. E no resultado desse comparativo entre o Galaxy A14 versus o Galaxy A54, o Galaxy A54 ele é vencedor. Porém, se você tem uma opinião diferente, não tem problema nenhum, pode deixar no comentário e pode colocar o porquê. Também não esqueça de acessar o nosso canal, conferir todos os nossos vídeos, nossos comparativos. Entra lá e confira. Assim nós vamos encerrar mais um vídeo, porém vou te esperar, vou te aguardar. Até o próximo vídeo.